Cara, eu sonhei que eu caí pro mestre, mano. Vocês botam fé? Mano, eu sonho com League of Legends, velho. É normal isso? Tipo, eu sonhei que eu caí pro mestre e eu sonhei mais coisas. Deixa eu lembrar, mano. Ah, não vou lembrar. Aqui eu sou Mononar, falei pra você. Jayce tá forte? Tá. Jayce sempre é forte. Tira essa música, eu deixo a música que eu quiser, não enche meu saco. Era Zex Game? Pô, a primeira interação do cara é tira essa música. Tá de sacanagem, pô. Segunda interação foi melhor. Vou travar seu lobby? Não, não trava não, pô. Trava não. Porque você não cresceu? Eu tenho certeza que vocês não têm coragem de falar isso na minha frente, tá ligado? Eu tenho certeza. Na BGS, assim, vocês não vão falar isso. Vocês não vão. Eu vou só olhar. Porque você não cresceu, eu só vou fechar a cara assim. Igual o Homelander, tá ligado? Igual o Homelander, só vou ficar assim, ó. Ah, desculpa, senhor Pietro. Ah, eu não quis dizer isso. Me desculpa. Mano, não é mais o Ash o protagonista do Pokémon? Que porra é essa? O Ash tá onde agora? Ele morreu? Ash tem 300 anos. Quê? É o neto dele? Cara, mas eu acho muito pai esse bagulho de passar o tempo no Pokémon. Eu não quero conhecer ninguém. Eu quero ver a história do Ash, do Brock e daquela gostosa lá. Tá ligado? Eu quero. Ai, para. Ai, Pietro? Opa! Eu devo comprar a roupa da Lacoste ou não? O que vocês acham? Eu sou cria, pô. Combina. Eu acho que combina legal, hein, dog. Você não sustenta uma lalá no peito? Alex? Pode banir. Ó. Não sustenta nem a Lacoste, nem o chat. Cara, vocês querem que eu seja fumarrento? Eu posso ser fumarrento tranquilo. É que eu desliguei a chavinha, né? Que eu tô sendo humilde aqui. Quando eu ligo a stream, eu ligo a chavinha humildade. Agora você marrentinho, você desumilde. Vamos ver. E pra trás? Tá peidando por quê, ô? Tadinho. Aqui a Thalia provavelmente tá top. Mesmo assim, eu faço um V2 porque sou eu. Só preciso desviar do taunt dele. Tamo junto. Já vi a Thalia ali. Aqui é só desviar dela. Nem precisa que ela não vai seguir em frente. Ela não tem mana. Ela não tem mana nem coragem. Pra dar um gank nisso, tem precisa ter coragem. Em primeiro lugar. Tá maluco? Tá maluco, paizão? Sai da minha frente, essa ratazana. Vai dar B? Pode dar B e volta na ult pra Thalia. Você acha que eu não sei essa jogadinha? Daí eu fazia em 2014 já. 2014 eu já fazia essa, viu? Segurando o risinho, não sou segurando nada, não. Tem uma coisa que segurando é o peso de ser um grande gostoso. Irmão, eu não nasci ontem, eu nasci hoje. Cuidado, tudo que vai e volta. Try hard é pouco. Cheio o Tobot, vou macetar essa torre. Ele não tem TP, acho. Vou pegar mais uma barricada e dar B. Eu tenho 60 de farm na frente dele. Ele tá assim, porque eu sou assim agora. Vocês me mudaram. Não vem arautar aqui, não. Se arautar aqui, você é burro pra caralho. E eu não acho que você seja, mas você pode me surpreender. Toda semana isso. Se inscreve no canal, deixa o like. Obrigado. Aqui eu levo sem ninguém. Ó, aqui eu posso fazer isso. Eu amasso esse Shen agora. Se eu tomar gank também eu tenho flash, eu não morro não. A não ser que o Shen dê flash R, flash. Relaxa. Isso, vai no Shen. Você é espertão, mano. O que você tá fazendo, dog? Flecha. Flecha. Boa.
Cuidado aí. Acho que aqui é free towerzinha. Não vale a pena arriscar, tô valendo muito gold. Safe. Bota, que bota eu vou fazer? Acho que eu vou fazer bota de speed, eu quero correr rápido. Ó, build. Bota de speed, cutelo, 800. Randuins. Errei o pulo, mas acho que ele mata. Se tiver uma Kiara aqui, eu vou quitar. Se a Kiara vier aqui, ela vai morrer. Bom mesmo. Agora é botas da rapidez, Wits End e Randuins. O básico tá acontecendo. O que vem acontendo desde 2014, quando eu peguei Challenger pela primeira vez. Eu sou o melhor do Brasil. Sim. TP do Shen. Ótimo TP. Pra jogar fora. Maluco, você é maluco. É maluco. Não pode fazer isso não, pai. Tomei. É bad. Faltou essa bota aqui, pai. Bota fé que eu tenho que fazer isso aqui. Depois o Itzend. Eu vou bot resolver o probleminha de vocês. Eu resolvo o probleminha de vocês. Relaxa. Tá jogando muito? Eu sei. Joguei 2x4 o jogo todo. É, seus dois neurônios contra os quatro deles, só se for. Tô falando isso porque eu tô num personagem que é marrento, tá? Não sou assim normalmente. Ó, se eu soubesse que não... É o Pierce. Putz. Boa, mano. Joga bem, Doug. Ó, se liga. Então esse é o tal do perrento, é ele sempre. Olha. Não, eu fiz a jogada, eu pego a wave, assim que funciona. Eles não pegaram arauto enquanto... Ah, vocês deixaram arauto pra... Eu não quero mais jogar, meu time é muito ruim. No, 2 minutes in English when I'm try hard? Oh my god. Alright, marrento in English. I'm almost golden shower, Shen. Pijas, poderia me dar um sorrisinho? No. Não, esse biquinho que você tá fazendo. No, somente no. O sorrisinho do Pijolinha, por favor. No, no. I am not happy anymore. You guys make me sad about myself. Você acha que você kill me? Do you? Oh my god. Ô, timezinho. Façam algo e façam o básico. Você acha que você vai me matar? Você tem que se matar pra torre. Good job. Tá morto. Pegou. Aqui é bar, só por isso eu fiz isso. Pra próxima, Isabel. Tá
Só tem ult. My bad. Puxa música eletrônica, eu não gosto de música. Eu gosto de ouvir meus pensamentos apenas. E aí, posso parar já de ser assim ou continua? Nossa, dá até agonia jogar bem, mano. Ih, tá morto, hein, dog. Aí morreu, dog. Depois quebra de lado. Piu! Cara, aqui é literalmente só andar pra frente, velho. É, acho que eu joguei bem esse jogo, mano. Muito bom você? Sim. Vou mijar. I'm a pop star, not a doctor.